Galera, antes de começar o vídeo, eu vou explicar porque eu mudei de cidade, porque eu tô em Pilter, no ginásio e tal. Galera, eu perdi o arquivo do meu vídeo. Então, olha. Eu tinha gravado já. Eu tô com o Bulbasaur level 13. Bagon level 14. Abra 14. Zorua 13. Celpin 14. É, galera, eu perdi tudo. Tudo, o arquivo meu, tudo aqui. Já ganhei o ginásio. E vou embora. Deixa eu ver aqui, tá bom. Bora. Ó. Como é que pode um troço desse? Eu não consigo chutar nada, nem com o pé, nem com a canela, nem com a cara, nem com nada. Deixa eu ver aqui. Ah, meu Deus. Ele é lutador de Muay Thai, você falou bobagem. Se ele tivesse treinado mais, tá, tá. Pra você. Melhor. Tá bom? Bora você ver aqui. Ai, eu abri. Tô meio desanimado porque, né, galera? E é o terceiro vídeo do dia. Acho que já cheguei a gravar bastante vídeo. Já cheguei a gravar alguns vídeos assim de no mesmo dia, mas não cheguei a postar. Eu não cheguei a perder o arquivo. Eu fiquei meio desanimado depois de perder. Depois que eu perdi o arquivo. Agora eu tô bolado com o pistola. Queria poder cantar a musiquinha que eu tô viciado aqui, mas eu tô me segurando pra não cantar. Ele tava disputando um torneio na Tailândia. E essa foi a luta, olha aqui, ó. Ele lutando contra o cara, o cara tá maluco. Mano, YouTube, tira essa régua que eu não posso cantar música, na moral, YouTube. Parece um boneco articulado, mano, de action figure. Imagina se já queria lutar com ele. Bora, galera, galera. Eu acho que não ia ser justo, ele ia lutar com três pernas. Desculpa. Tem que usar esse aqui. Melhor que tem. Ai, sim, já tá. Beleza. Vou botar um cardinho e depois eu volto, galera. Se acontecer alguma coisa interessante. Oh, tô chique. Tem que mostrar também os pokémons pra você, né, galera? Pra vocês, né, galera? Então quem tiver interessado em saber, né? Quem não souber ainda, tiver interessado em ver a Pokédex, ver essa parte. Eu não vou dar corte mesmo, não. Quem tiver interessado em ver os pokémons, ó, vou ver o que tem aqui nos matinhos. Ele é que tipo? Ember, vamos ver o Ember. Super efetivo. Ah, sei lá o tipo dele, mano. Você tem o tipo dele. Ai, meu Deus, barulho. A Magikarp tipo fogo. É, galera, vocês ouviram certo. A Magikarp tipo fogo. Que talvez ainda tenha golpe. Eu só ficar dando canelada. Não parece aquele negócio na voz. Parece um fantasma de K-pop. Parece um pouco. Cuidado com esse território que é perigoso. Cuidado que é perigoso. Cuidado que é perigoso. Falar de K-pop. Tá. Ai, eu atirei nos dois no mesmo sem querer. Não era, mas matei. Au. Congelou. Congelou. Galera, vou dar uma de leve, vou dar bite e pronto. Ai, tô frozen. Tô frozen. Meu Deus, galera. Ai, vai dar um... Isso. Bulbasaur. Vai, Bulbasaur. Confio em você, Bulbasaur. Será que é o mesmo Pokémon que vai vir daqui também? Rockruff, eu quero. Ember. Não, ele vai morrer. Esse jogador, que era no jogo entre o Makura Sports e o Rio Sports. No intervalo, o time do Rio... Ele é tipo normal aqui, tá, galera? E o atacante chamado Musakama... Ai, galera, muito bom. Já tô com um time completo, galera, mas eu posso capturar mais pokémons aqui depois. Tá. Se eu dar, tipo, gelo, né? Vai tomar só um golpezinho. Caixa sendo encrava do lado do pé da trave. Já volto, galera. Calma aí. Olha uma de equipe, tipo, fogo, que bonitinho. Quem tá querendo tirar print aí, pode, tá, galera? Pra fazer clickbait dos seus vídeos ou alguma coisa assim. Tipo, Pokémon mudou. Fazer clickbait se vocês tiverem canal, sei lá, faz o que vocês quiserem. Ai, galera. Bulbasaur tá. Ele estava fazendo feitiço pra receber o auxílio do sobrenatural. Conclusão. Segundo tempo da partida. Não. Beleza, galera. Agora, vamos. Eu não acredito nisso, tá, gente? Eu acho que se
se Mandinga fizesse alguma interferência no resultado de futebol, pelo amor de Deus. Tinha lugares aí onde seria campeão sempre. O time, o estado mais espiritualizado do Brasil é Bahia. Era pro Bahia, pro Fortaleza, serem campeões pra caramba. O que aconteceu, André? 3-0. Aí eu falei, eu tomei 3-0 do Bahia, mano. Aí, foi a Mandinga. Deve ter sido. Zoro matou. Zoro é mito. Chegamos ao nosso primeiríssimo lugar, que é de fato a história mais escandalosa de trapaça do mundo do esporte. Da história do esporte. Foi o Bruno Trico mentindo as flexões do CrossFit. Não, estamos falando de Lance Armstrong. Sabe quem é, Bruno? É o cara que chegou na lua. Esse é o Neil Armstrong, Bruno. O Lance Armstrong, ele é um ciclista. E é o maior ciclista. Beleza, galera. Bora. Por que ele é o maior? Porque ele conseguiu a façanha de ganhar 7 vezes seguidas o Tour de France. A maior prova, eu acho, no ciclismo, né, no mundo. Que é esse cara aqui, ó. Tá aí. Eu até já citei ele aqui em outro vídeo, né? Não lembro direito qual foi, porque a gente faz muito vídeo aqui no canal. Nossa! Agora fica meio fácil. Ai! Esse doeu, né, Tati Wiggs? Ferrou, trouxa. Teve uma história pessoal muito incrível de superação. Anos atrás, ele tava com muita dor na virilha, teve uma inflamação, passou por sérias dores e descobriram que ele tinha câncer testicular. Pois é, câncer no testículo. Ele sobreviveu e encontraram mais dois tumores do tamanho de bolas de golfe no testículo. Não, um no cérebro e outro no pulmão. Tá, galera. Ele sobreviveu também a esses dois tumores e se tornou o maior ciclista de todos os tempos. Então, assim, ele era amado pelo mundo inteiro. Lance Armstrong, o cara que venceu na vida. Ele perdeu a escolinha. Galera. Parece que tem uma história dessa, né? Que ele ficou monobola, eu acho. Galera, não sei se é verdade ou não. Bora vazar. Pesquisar. Edição. Tá aí, botando os editores pra pesquisar sobre testículo alheio. Ah, eu esqueci que eu já tenho tênis de corrida. O jornal francês L'Equipe publicou dizendo que o Lance Armstrong tinha utilizado uma substância chamada EPO, que seria eritropoietina. Mano, me deixa embora, desgraçado. Em 1999. Pistola, velho. Eu sou competitivo. Quando eu perco, também eu fico assim. É sério. Quando vocês viram eu tomando um pau na batalha, vocês já tá por rir. Nossa, a evolução do Magvi é muito OP. Ah, não, é um absurdo. Estão querendo acabar com a imagem dele. Nada a ver e tal. E ele foi absolvido. Porém, o maior escândalo estava aqui. Em 2011, dois ex-colegas de equipe do Lance Armstrong, que eram muito íntimos dele, passaram anos competindo juntos. Anos e anos. Sabiam todos os detalhes da vida do Lance Armstrong. Decidem vir a público e revelar que ele tinha disputado quase todas as provas da vida dele, dopado. E aí começou o escândalo. Porque nem aluno do Enem. Aluno do Enem. Não tem que tomar uma cafeína com data tarde, várias cafeína energética. É a mesma coisa, Bruno. É a mesma coisa, Bruno. É isso aí. O Bulbasauro tomou. O caso foi o FBI. Mas beleza, o Abra conseguiu. Galera, o Abrinha até que é forte nessa cara. Vou até matar. Só de raiva. Só outra nasceu na hora. Beleza, galera. Sério. Ó, o FBI conseguiu assim, entrevistar vários dos ex-colegas do Lance e ficou muito claro. Todos os ex-colegas que já tinham disputado com o Lance Armstrong participavam da equipe dele, não eram rivais, não, da equipe dele, revelaram que ele realmente tinha sempre utilizado substâncias de doping. Em junho de 2012, a USADA... É, galera. Ai, meu Deus. Ah, não. Labirintinho. Sanguíneas de 2009 e 2010... Labirintinho gostei muito também, não. Em outubro de 2012, a União Internacional do Ciclismo retirou as 7 vitórias do Tour de France do Neil Armstrong. Do Neil Armstrong. Do Lance Armstrong. E ele foi banido. Galera, vamos fazer o seguinte. Esse vídeo vai ser mais longo, porque eu vou passar essa caverna toda. Mas eu vou contar a caverna toda, claro, e vou chegar lá em Cerulha. Caverna toda não, um pedaço. Vai aparecer Pokémon que vocês nunca viram. Talvez eles nunca tivessem visto, eu vou voltar. Aí, galera. Beleza? O Cristal Onix apareceu. Não é o Cristal Onix, é mentira. É o novo Onix da Hack. É só isso mesmo. Eu vou ficar voltando só pra mostrar mesmo, galera. Porque eu não quero que vocês vejam essa caverna chata, não. Quase a mesma coisa. Usa o batezinho gelo, né? Tipo gelinho.
Batizinho tipo gelo, galera. Se vocês quiserem voltar o vídeo e tirar a print do abrinha tipo gelo. Tem mais. Fennec, eu não sei se vocês viram a Fennec. Ai, água, esqueci, não é? Ah, eu vou chorar, cara, eu vou chorar. Ai, eu vou chorar, cara, eu vou chorar, cara, eu vou chorar. Ai, galera, eu queria muito cantar a música que eu sempre canto quando eu tô triste. Mentira, eu nunca canto quando eu tô triste. Eu canto ela toda hora. Pra desestressar, pra tudo eu canto essa música. Tá, um tipo água. Vou colocar o quê? Tipo água. Dá uma Red Bull. Fennec tem mais um. Agora. Vai aparecer. Ah, os outros. Tá. Ó, galera. É. Mantlet tipo gelo e normal. Não mudou muita coisa, mas mudou. Flinchou, morreu. É. Vamos pro próximo. O pode dar. Um Purple. Olha, galera. Então, bora. Monster Hot, galera. Tipo fogo. Ah, fiquei burned. Fiquei burned. Fiquei burned. Morre. Tá, abra. Vamos embora. Galera, veio, tinha outro Pokémon ali que eu não lembro nem qual era mais. Mas enfim, eu sou meio burro. Eu acho que não tinha mostrado ainda, eu matei, nem gravei. E vamos ver o próximo Pokémon dele. É um Tepig Planta! Pra vocês verem aí, é um Tepig Planta, Tepig Planta. Para de absorver a minha energia. Então, vamos. Galera, Clefa, tipo sombrio aqui. Sombrio ou fantasma, sei lá. Ah, é sombrio, porque senão eu ia tomar super efetivo. E eu sou muito burro. Eu não usei isso. Então, bora. Ai, ai. Então, galera. É, galera. Vou continuar aqui. Galera, vocês já viram esse, mas é o Grimer. Ekans, não sei se vocês já viram, não faço ideia. Mas é o Ekans, se não me engano, sombrio. Cheguei aqui, galera. Uma nova passagemzinha que tem. Tá com essa maluca que tem? Esse aqui eu vou mostrar até. Ó, oh, Magby. Ah, você já viu os dois. Nossa, Celpin. Por que você parou de jogar? Eu parei de jogar porque eu tava muito bom. Entendeu? E aí eu tava matando todo mundo. Não sobrava pra chance pra ninguém. Bora. Eu parei de jogar. Eles criaram esse programa pra ajudar as pessoas. Ai, Magby. Não me mate. Mas além disso, o programa foi infectado com um vírus. E esse vírus roubava as informações dos computadores pessoais. É isso, galera. É tipo bandido, duas vezes bandido, né? Ele cria um programa pra você macetar o jogo e insere um vírus pra roubar os dados. Meu Deus. Caraca, velho. Não, mas aí fica... Valeu, mais um vídeo de like. Tô brincando. Voltamos. Tamo aqui, ó. Demorou séculos e séculos. Aqui tem quase. Ué, bugou. Vou ter que apagar o cheat, tá desativado, galera. Bugou. Delete cheat. Ô, galera. Ah, eu não vou pegar. Eu não vou pegar. Eu não vou aceitar. Aqui é Touch Wiggity e Sharp Plug. Ah, mano. Calma aí, galera. Vou fechar o jogo e vou abrir de novo. Vou dar um save aqui e vou fechar o jogo e vou abrir de novo. Finalmente. Tá, aqui já sei, é a quarta geração. Tá, então galera, eu vou voltar no próximo vídeo. Chegamos até aqui. Ai, galera, eu fiquei muito revoltado, galera. Mas esse episódio valeu a pena por um motivo. Nenhum, não valeu a pena. Vou ganhar o ginásio só por causa disso. Pra o ginásio valer a pena. Claro. Eu tô com trauma de confusão já, mano. Eu tô com trauma. Isso. Isso aí. Continua.
Boa. Confio. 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 Rio Shine! Rio Shine! Meu Deus. Tirem print, por favor. E me marquem no direct. Sei lá, galera. Arte003, me marca, poste, me marca, porque vou gostar. Mano do céu! Ai, mano, não, cara, confusão não, cara. Por favor, não dá hit em si mesmo, ufa. Tudo que eu quero é que ele não me ataque em si mesmo, que nem a anta. Tá. Tá lagando um pouco, galera, porque acabei de entrar no jogo. Dá sempre uma lagada. A gaveta desse tamanho aqui de CD pirata de jogo. Ela é inacreditável, cara. Hoje, eu hoje... Tá, miste. Porque hoje o acesso é muito mais fácil. É pra quem tem dinheiro. Tá bom? Eu tinha os games. Redbutt. Mas ainda existe. Ainda existe, ainda existe. Pois é. Então, o Alex, ninguém liga pra mim. E ele pode ser punido por usar jogo pirata. Vou chorar, cara. Vou chorar, eu vou chorar. Olha isso. Ah, não. Ele não ataca primeiro. Para de virar. Tela ficou virando. Ah, oh, mano. Poção, mano. Ah, vai me matar com hit. Olha isso. Eu falei. Esse aqui, ó, Immortal Scorpion. Ele tinha essas metralhadoras no lugar dos braços e ele era muito forte. Só que quando a versão do jogo era pirata, ele era imortal. Então o cara comprava na Uruguaiana, na 25 de março, um jogo piratovski, e o jogo tinha um sistema muito bom pra saber se era pirata ou não. Esse inimigo entrava e tu não conseguia matar de jeito nenhum. Imagina o tempo que o cara ficava sem saber que era porque o jogo era pirata. E ele ficava tentando de todas as formas. Tipo, vai, eu vou ganhar. 3 anos depois, o cara tá magro, em casa. Eu vou desistir. E não conseguia nunca porque ele era imortal. Por incrível que pareça, os jogadores ficaram pistolas. Fizeram petição, pistola, falando que era um absurdo. É um absurdo. É um absurdo. Como assim eu compro meu jogo pirata? E vocês me punem? Vamos para o próximo caso. O próximo caso aconteceu lá na Ásia e foi pela empresa Tencent, que é, né, uma das maiores empresas do mundo hoje em dia. De nada, ficar pra próxima. Valeu a pena pelo Riolo Shine. Que a gente achou. Então, valeu. Esse foi o vídeo. Vou voltar aqui, ó. Eu vou upar o cara só pra ganhar daquele nada. É nóis. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve. Valeu e tchau.